Desafios é fazer essa nova forma de pensar, de trabalhar, de se unir. Ah, acredito que isso é um aprendizado para a cidade, para as pessoas. Isso é um desafio. Trazer as pessoas, buscar pessoas que às vezes já acreditaram em outros projetos que não foram para frente e fazer acreditar no nosso projeto, no nosso conselho, no desenvolvimento da nossa cidade. Acho que isso é um grande desafio. E não deixa de ser um obstáculo também. Mudar a mentalidade das pessoas, a acreditarem mais.